O leão é um brigão destemido. O tigre, um assassino furtivo. Ambos são armados com dentes potentes e garras mortais. Então, quem será o maior felino? Nosso modelo computadorizado está completo e nossos rivais prontos para lutar. Eles vão se encontrar num continente onde um dia vagaram juntos, a Ásia. Vamos ver o que cada um deles traz para a luta. O tigre é um caçador solitário que usa camuflagem e rasteja para pegar a presa. Ele prefere matar instantaneamente, com uma única mordida na parte de trás do pescoço que esmaga a coluna vertebral. Os leões nasceram para lutar. Eles vivem em bandos liderados por machos dominantes que defendem sua posição contra os desafiantes. Eles também podem matar com uma mordida no pescoço, mas como tendem a caçar presas maiores, dominaram a arte do estrangulamento. Ambos felinos usam as garras para abater a presa. Os dois competidores estão empatados em vários aspectos e têm fraquezas em comum. Ambos têm pouca resistência e só alcançam velocidade em rápidas explosões. O que conseguir manter o fôlego por mais tempo pode ganhar a briga. O leão é menor e mais fraco que o tigre, mas é mais agressivo e tem mais experiência. Vai ser uma briga boa. Bom, já fizemos todos os testes e não há muita diferença. Eu ainda acho que o tigre vai vencer, mas vamos ver o que acontece na luta. Olha, eu acho que é agora que você vai começar a chorar. Mas pode tentar ver o lado positivo da experiência. Talvez vejamos o tigre comendo o leão. Talvez não. Esta é sua última chance de ficar assim tão confiante, porque quando eu apertar o botão, vamos ver quem vai vencer e o tigre vai partir para cima. Aliás, eu vou ficar surpreso se demorar mais que 2 segundos para o tigre matar o seu leão. Acho que não. Esta é a última vez que vai ficar feliz nesse programa. Eu posso apertar o botão? Pode apertar. Vai lá. Tudo bem, vamos lá. Em nosso cenário, o leão leva vantagem, pois pegou o tigre despreparado. Ágil, o tigre se recupera e tenta morder sua garganta. O leão se esquiva do ataque e os combatentes voltam à estaca zero. Os grandes felinos lutam como pesos pesados, mas nenhum deles desfere um golpe fatal. O tigre tenta atacar com violência, encerrando a luta rapidamente. Mas a juba protege o leão, que é um lutador mais hábil. No fim, ele acaba vendo uma brecha e dá a mordida fatal. E mantém sua coroa de rei dos animais. My brothers of the sword. I'd rather fight beside you than any army of thousands. Let no man forget how menacing we are. We are lions.